Para nós é a Senhora da Badia e a Senhora das Neves, que ela sair, nós tem fé. Se nós vem, não é para dizer não, às vezes nem que esteja com fé, falar, mas eu tenho que ir, a Senhora das Neves me ajudar, a Senhora da Badia me ajudar, e eu vou nos pés dela, pois vai mesmo, ela ajuda e vai. A alegria de haver encontrar com os amigos, com a amiga e tudo naquela região do festejo é a época que a gente encontra com quem está com muito tempo que não encontra, aqui encontra. É isso mesmo. Então é isso. A gente tendo a fé é quem manda tudo. É. Então hoje é dia de São Pedro, que é 29 de junho, é o dia de levantar o mastro, que é o dia do nosso primeiro ensaio do Congo. E de Santa Efigênia, só do Carmo. Aí terminou do primeiro ensaio, hoje é dia 14, é o segundo ensaio. E 23 o ensaio geral, 25, 26 é a festa normal, que é do Congo de Santa Efigênia. E essa foto aqui é da igreja, quer dizer que ela é padroeira da igreja, né? Ela, a igreja chama Santa Efigênia, mora Santa Efigênia. Por isso que dá o nome de igreja de Santa Efigênia. A folia, ela é convite da festa, que é a caçada da rainha. Nós temos a folia, temos a caçada e temos o batuque e a coroação da rainha. Da caçada da rainha, vão formar o batuque em louvor à achada dela, né? Que é esse batuque que sempre faz. Na hora que a rainha chega da caçada, é esse batuque. Thank you.
eu hoje, na minha vista, eu não vejo uma pessoa que imita esse povo que morava aqui. Então já está acabando esses descendentes. Era povo bem negro, forte, fala diferente, que hoje não tem mais. Já entrando outro sangue diferente, mudou. Porque era um povo que hoje não tem mais ninguém desse jeito. Nem que fala assim. E falava aquela fala forte, assim, embaraçada, que ninguém nem bem entendia, mas era diferente de hoje. Então, dizendo que eles eram dos negros antigos que ficou por aqui. O império, ele funciona que a gente começa logo da infloração dos quadros. Aí começa as coroas, leva aquele quadro para a casa do rei. Caixa, viola e sanfona, que acompanhava o reinado do império. Era de, não tinha essas coisas, radiola, nem radiola não tinha. No, nesse tempo que começou, não tinha radiola, não tinha nada. Só tinha caixa, viola, sanfona e pandeiro. A história que meu povo falava que a festa do Congo, uns falam que é festa de índio, outros falam que é festa dos escravos. Agora, minha mãe falava que é festa dos negros. Não sou verdadeiro, não verdadeiro, sou Deus, mas de acordo. A gente recebe as instruções do mais velho, isso é tradição dos índios e da África. Promessa pra mim, tava doente. Santa Virgem abençoar que eu me orava, foi tratar 3 anos. Eu me orei, graças a Deus, Santa Virgem me abençoou. Eu me orei, fiquei positivo, né? Dancei 3 anos, agora a turma não quis que eu saísse. Tô com 55 anos que danço. Já fazia só 1 ano que eu fiz festa, lá na Niquelândia. Assim fez pra mim. Também foi voto que eu tava doente, fez voto. 3 anos também. Eu dancei os 3 anos, quando foi venceu, eu procurei o chefe. Se eu podia sair, vocês que aceitavam eu, falou, não, se você estiver achando bom, pode continuar. Eu vou rezar, meu Deus. Eu nasci dia Senhor Livramento, né? Já é um santo já de muita fé. Né? Então toda a vida assim eu tive aquela. Aquela preconceito com a divindade, né? De seguir a divindade. Isso já é o dom da minha natureza mesmo. Seguir a divindade, estar nas folias, estar nas rezas, nos terços, acompanhar as folias. Então isso para mim é uma coisa muito importante que eu acho. Eu tenho fé assim no divino, Pai Eterno. E não é nem todo santo que a gente pega, que o santo é o retrato, é igual nós guardamos o retrato da nossa mãe, do nosso irmão. E eu acho que é a mesma coisa de nós ter aquela fé. De fazer o voto para uma pessoa. Se eu, Deus livrar, eu sei de uma pessoa que está doente, eu boto meu pensamento em Deus, assim, meu Deus, não posso ir lá. Mas Deus dá uma força para ele lá, Deus ajuda que ele melhore.
o Espírito Santo. Aqui Nossa Senhora do Rosário, que é a mãe do Espírito Santo. A tradição já achei, do meu entendimento, desse tipo. Era 32 dias de giro, e agora passou para 22, passou para 15. Hoje nós gira com 8, 10 dias, mas é sempre essa média. É fé, religião que nós temos e que nós achamos dos nossos mais velhos, nossos avós. Com licença de Senhor Santo Reis e dos cavaleiros também, e dos cavaleiros também. Deus ouça a minha nobre folia, que aqui viemos encontrar, que aqui viemos encontrar. Logo que nós encontramos, precisamos de saudar, precisamos de saudar. O dever é de quem chega, é saudar a quem está, é saudar a quem está. Passei a ser chefe de dança, está com 34 anos. Mas eu era companheiro, aí eu passei para a tradição, né? O Leão foi morrendo e eu fui cair na folia. Continuou esses 34 anos até hoje. Mas só no setor do município nosso lá, não sai para fora. Né? Saí mais 5 pontos. Mas todo ano eu saio folia. Só fui convidado 3 anos na frente. Se quiser que eu cante uma folia para eles, tem que... 3 anos, 4 anos na frente, né? Aí mata gado, mata 2 gatos, dá de comer, cozinha aqueles panelão de comida e dá ao povo. E a gente chega assim de gente na festa. Nós dança batuque, nós dança roda, nós dança canarim, nós dança zanzão. A festa nós de nós dança, tu quanto é dança, é o 4. Nós dança o mundu, o carijoto, nós dança. Na festa de reis não tem forró. É só dança de roda no terreiro. Quando Deus desceu do céu, a terra deixou o São Gonçalo dos Reis. Ele deixou isso. Para o pessoal saber que existe Deus, né? E existiu os Reis e o São Gonçalo para defender Jesus da perversidade dos malandros e defender nós também. Então, me puseram nessa estrada. Sou obrigado a ir, né? Me chamou, tenho que ir. Eu não posso negar. Só sou por doença. Agora sou por doença.
Eu tenho que negar que eu não posso. Mas por saúde eu não posso. Porque eu aprendi para satisfazer a natureza do santo, né? A rainha sai 5 horas da tarde, no domingo, para esconder. Então, da hora que ela sair, aí começa o batuque. Os caçadores, que aquele que está mais próximo dela, é que vai lá descobrir onde é que ela está. Lá tem o fogo, os que vão com ela já levam um foguete. Porque a hora que chegou uma pessoa que encontrou ela, aí solta o foguete, os outros estão sabendo. Achou, encontrou ela. Muito bom, muito bonito, muito animado. Graças a Deus, até hoje foi, toda a vida foi assim. Catira é uma coisa tradicional, a história que veio origida do... Já foi geralmente de folia, né? E a folia tem os cantos, tem bendito de mesa, tem arvorada, tem a entrega. E depois da entrega nós usamos essas catiras para enterter a noite. Sou catireiro, gosto da folia, o caboclo bateu a viola e eu tô pronto para bater o pé no chão. Nós somos uma dupla sertaneja, cantamos a nata da música sertaneja, né? É como diz o Zé Mulato, quando nós achamos que tá afinando demais, nós vamos pro meio da mata para engrossar de novo. Então, é modão de viola, é recortado mineiro, é rasqueado, polca paraguaia. Dentro do estilo sertanejo, é o estilão que nós apresentamos. É o seguinte, é um pagode que é gravado com nós, composição do Galvão. Nessa volta da viola aí, tá voltando com tudo. A viola está voltando? A viola está voltando. Sertaneja, meus amigos.
E cada roda tem um fuso, não é? Cada religião tem um seus termos, né? Cada povo tem uma inteligência, tem uma pulsação, tem uma forma de entender o mundo, tem uma perspicácia, tem um ingrediente, né, para mexer com as coisas. É alegria, não é? Divertimento, não é não? Não é não? Pois é, a Sussa é divertimento, né? Aí, ó. Todas essas comunidades que se apresentam aqui, de toda essa região aqui, eles ensinam uma coisa bonita, né? Você amar a sua própria fonte, você gostar de si, né? De autovalorização. E essa possibilidade incrível, assim, especial, deles não serem apresentados assim como uma relíquia folclórica, não, como ser humano, né? Cuja vingança cai como rajo herido. A lua girou, girou, traçou no céu um compasso. A lua girou, girou, traçou no a gente tem um leque ilimitado de possibilidades sonoras, né? E principalmente, eu acho que é a comunicação, essa troca que acontece, né, junto com o público, enfim, num festival como esse, que congrega uma série de culturas diferentes, culturas populares, coisas que estavam, enfim, não esquecidas, porque essas pessoas estão aqui para mostrar que essas coisas não foram esquecidas nos lugares delas, né? Simplesmente a gente não sabia que isso existia, né?
chapada, chapada. Chapada que não queima. Chapada que não queima. Chapada maravilhosa. Eterna, eterna. Eterna, eterna. Que gostosa. Pra se viver. Pra se ficar. E por que não dizer? Pra se amar. A mistura é muito bonita, sabe? É uma coisa que... Porque nós todos temos influências. Em todas as áreas, não é só na música, não. Pode misturar. Deem um exemplo que eu acho que nenhum festival deu ainda. Que comece aqui. Que a música que caracteriza qualquer país é, não é nem a melodia em si, é o ritmo. Então não adianta eu tocar um chachado com ritmo de rock. Não é a música brasileira, não é nada brasileiro. O que caracteriza é o ritmo. Então a rabeca aqui é a cabeça do grupo aqui, do banco. Ele que vai dizer o que é que nós vamos tocar. Então o que ele toca aí é o tempo que tá aqui bem super ligado. Para quando ele só pega, se eu jogar para mim a primeira aqui, fazer, entendeu? Coral. Tudo aqui depende da rabeca. Aqui no banco tudo depende da rabeca. Maravilhoso, é muito bom e é muito legal justamente por essa questão da mistura, trazer coisas diferentes, entendeu? Coisas diferentes, entendeu? Ter essa preocupação com o Brasil, com essa brasilidade, né? Com o Brasil, com as raízes brasileiras, com os movimentos, com a atualidade. Tradicional, eu acho que é a realidade do momento, do dia. Eu mudo a minha camisa, eu mudo, eu compro outra, porque a coitada da música tem que ficar para lá. E não deixa de ser uma coisa autêntica, uma coisa até regional. O regional também tem que modernizar. Essa questão de... grupo tradicional se apresentar em espaços
de tempo ou físicos mesmo, que não são normalmente do fluxo, da tradição, ela é uma questão bem do momento mesmo, é uma questão crucial, eu acho, hoje. É um momento onde a gente pode perder muitos significados e perder muitos dos elementos que dão força às tradições. É também um momento, um espaço importante de comunicação. Que possibilita talvez um novo momento mais para o futuro, porque o que vem acontecendo até então é um isolamento completo desse conhecimento, por conta da inexistência de valorização dele em outros ambientes. Né? A nossa relação de cidade, a nossa expressão se dá no palco. E do interior, a expressão que acontece essa música são as folias de reis, as folias do divino, os mutirões. O contexto onde essa musicalidade aflora ou é expressa já é um contexto diferente de palco. Mas somos todos músicos e todos criadores e todo mundo querendo se expressar e querendo mostrar, naturalmente, a sua arte. Além disso, né, do bem que faz para as pessoas estarem se apresentando num palco, tendo esse trabalho reconhecido, acho que também para as pessoas que estão aqui, porque você vê um público que vem para a Chapada, né, que vem ficar aqui, é um público especial, que gosta de caminhada, que tem um pensamento de conforto diferente que as outras pessoas têm. Então, as pessoas tendo contato com essa cultura popular é muito importante também. Eu acho que, bom, o fato de conhecer, né, de ver como é que são essas músicas, essas danças e tudo. E também, eu acho que criar uma vontade de ir nos lugares, porque eu acho muito importante também você ver uma folia de reis onde é a folia de reis. Você ver dançar um quatro, um lundu ali mesmo, no, onde as pessoas moram, na beira de um rio. Porque eu acho que essas músicas, elas fazem, tem muito... que eles fazem, tem muito a ver com a natureza, com a história deles, a história deles é o lugar deles também. Tempo atrás ele estava ali guardado dentro das comunidades, com diferentes níveis de valorização dentro da própria comunidade. Muitas vezes ninguém valoriza, só uma família é que tem aquilo ali, gosta. E hoje, de repente, se tem a possibilidade de um grupo como esse vir não sei de onde e ter 200, 300, 500 pessoas ali adorando, aplaudindo. Principalmente os mais antigos, existe a relação muito da fé, do cultural, da história, né, da sua história pessoal, dessa tradição, da família, né, da geração, vai passando de geração para geração. Então isso eu acho que faz com que sobreviva e vai sobreviver com certeza durante muitos anos. Né? Mas por outro lado é bom porque essas pessoas também, existem grandes músicos, compositores e tal, que essas pessoas também podem ser conhecidas, esse gênero musical pode ser conhecido e de uma certa forma você pode também trabalhar e receber monetariamente, receber por um trabalho, você sendo músico, ator, dançarino, que você é também. Então você trabalha com cultura popular, de raiz, também nada mais justo que você também receber por isso. Então é importante, é bom também. A relação subir no palco, é importante também subir no palco. Agora é importante você ir em todos os lugares. Yeah.
Ele é nascido por Nossa Senhora do Rosário. E ele foi nascido, o Moçambique, por exemplo, ele foi nascido pelos os africanos, pelo um grupo da África, da costa da África, e foi que fez esse encontro, que encontrou ela e que teve essa proteção a ela. Então, dentro disso, é onde criou os devotos de Nossa Senhora do Rosário. Meu que está aí, ele foi criado pelo meu avô, conforme já contei a história para vocês aí, nos escravos e tudo. E meu avô tinha 9 filhos. Então, ficou com o bastão, que era do Timóteo, que era um dos entregantes do grupo lá. E meu avô ficou com esse bastão e com o grupo. Então, esse bastão foi passado para o filho mais velho do meu avô, quando ele já não aguentou mais tocar. Quando o irmão, o filho mais velho dele, já não aguentou, só veio passando por outro. E veio. Meu pai era o caçula, que morreu com 96 anos. E antes do meu pai morrer, há uns 20 anos mais ou menos, ele passou para mim. A tradição dessas coisas é muito difícil. Porque conforme um dia eu ainda te falei, que cada roda tem seu fuso e cada terra tem seu uso. Jornada já está feita para quem quiser merecer. Jesus Cristo já deu prazo para quem quiser arrepender. Tenho meu cordão de ouro, mais fino de que uma prata, que é para me levar nas graças do meu bom Jesus da Lapa. Desde 5 anos eu batia nas latas,
E eu andava atrás das folias, dos moçambiques, dos catireiros, e falava, sai daqui, mulher das asas, some daqui. E eu ia embora triste, ficava longe, batendo minhas latinhas, né, aprendendo os ritmos. Falava, um dia eu vou bater esses tambores, por isso que eu meto os tambores no meio das pernas. Tambor não é tocado no meio das pernas, não. Eu ponho só por desaforo, porque quando eu era menino eles me jogavam pedra, então agora eu meto eles no meio das pernas e desço o cacete. A arte pra mim é nada mais de um caminho pra mim mostrar pra você que você existe, que você é importante, que você sabe, que você consegue, entendeu? Pois se você nunca quiser mais mexer com aquilo, mas eu já consegui te mostrar que você é um ser vivo, que você merece respeito, merece amor, merece espaço. Eles têm uma linguagem deles própria, sabe? Tem uma identidade cultural. Não precisa ficar imitando esses atores de televisão. Isso aí não interessa para nós. Porque São Jorge só vai sobreviver do quê? De cultura e de ecologia. Menina, Togo Guará, aceita o desafio? Zelem dos nossos rios, cuidem das nossas matas, pelos nossos filhos somos nós, serão vocês, para que não sejam lembrados nas histórias de era uma vez, havia um bosque muito bonito, tinha periquitos, tinha canarinhos, sol na janela. Havia um bosque na minha rua, uma casa, uma lua, um coração que batia por ela. O cantar da Juriti, flautar de água doce, no bebedouro, um papagaio que levava recados pra ela, dá o pé meu louro. Zelem dos nossos rios, cuidem das nossas matas, pelos nossos filhos somos nós, serão vocês, para que não sejam lembrados nas histórias de era uma vez, havia um bosque e a Cinderela tinha no olhar muito amor, um brilho esmeralda. Haviam lagos, haviam peixes, amor de feixe, nunca me deixe, estrelas de cauda. Zelem dos nossos rios, cuidem das nossas matas. Aí eles dão um recado direitinho.
Como? Você tem que ficar agachado. Mas ele sabe se curar sozinho. Cadê o joelho? O joelho cana da pavora vai me ver que Amre! Amre! Tirar, né, o molde da viola, né? Através dessa tora do tamborim, nós vamos começar a desenvolver já a peça na qual a gente vai dar forma já da viola. Aqui, eu sei que a largura que a viola vai ter na parte mais larga dela, que nós chamamos de bunda, né? Aqui faz a bunda da viola. Na verdade, é a primeira vez que nós estamos fazendo essa oficina fora do Mato Grosso. A gente sai muito para fazer a apresentação do cururu e siriri. Já a oficina, sendo que eu mais o mestre Manuel Sibirino, que é o mais velho, essa é a primeira vez até que seu Manuel está fazendo oficina fora de Mato Grosso. Eu com 10 anos, eu cortei um pedaço de pau e fui fazer. Não prestou, a primeira não prestou. Tinha um tio, umas crianças da família da minha mãe, que falou, eu vou dar uma mão para você, vai sair melhor. A segunda saiu melhor e eu toquei e aprendi. Desse dia por diante, até hoje eu faço viola. A gente deixa, na verdade, 30, 32 aí. Aqui, ele tem que atingir 10 centímetros aqui na frente, que é o caso da paleta. Tudo isso a gente faz no golpe de vista devido à grande experiência já de mexer com as madeiras e essa luta da vida que já vem de muitos anos. Isso aqui a gente está fazendo uma limpeza depois de cavucar com enxó e formão. Agora entra a parte da limpeza, acabamento final para ir para o sol secar. Demos sorte nessa oficina aqui a encontrar essa madeira macia na mata aqui. Nós temos trabalhado muito lá em Cuiabá só com madeira dura do mesmo tipo, o tamboril. O que nós chamamos de chimburva lá. A pessoa tem devoção com o santo, então ele faz a festa. Como que é? Faz Santo Antônio, São Pedro, São João, São Benedito, e assim vai indo. Até terminar no dia 19 para 20 de janeiro, que é Santo Bastião. Cada devoto tem um santo dele. Tem um santo. E ele faz a promessa, então ele é uma promessa, então é devoto para aquele santo. Acontece ele querer fazer com o cururu. Coisa mudou muito, mas antigamente era somente o cururu. E no final do cururu, juntava-se as famílias e fazia a dança do siriri. Madrugada eu vi galo cantar, aí na porta eu vi meu bem passar. Corda morena, não vai chorar, o navio tá no porto, tá na hora de embarcar. Oi, ai, vamos passear na beira do rio, na onda do mar. Oi, ai, vamos passear na beira do rio, na onda do mar. Esse coro é de Caritu. Tem um viado do mato, tal de Catingueiro,
até que serve. Mas não é igual o da campeira, não. Porque o do catingueiro é assim. Quando, de cedo até meio-dia tá bom, a caixa tá boa. Quando é de meio-dia para tarde, ela não afina mais. O couro dele forga tudinho na caixa. É porque é bicho que quando o sol esquenta, ele vai para a sombra, fica escondido, aí o couro pega a mesma mania. Se fizer com o couro da raposa, se deixar a caixa no chão, o cachorro mija nela, né? E se na hora que a folia for chegando, o cachorro latir, a caixa frote. E a raposa tem medo do cachorro. O mio é da campeira, do viado campineiro. É o que eu tenho costume de fazer desse, mas hoje é proibido, não pode matar. Quase não está podendo mais nem fazer caixa. Que é do campineiro que tem aqui na Chapada. Da fema. É da fema. Mas se um matar um aí, o Ibama souber, ele vai pra cadeia, não sai mais nunca. E essas coisas. Bom, depois que o Ibama fechou, acabou a alegria até do bicho. Então o bicho ficou, acabou a alegria. Porque aqui, ó, no tempo dele, só escutava, era queimado, aquelas queimadonas. Se encontrava tudo quanto era tipo de bicho nas queimadas, mas a alegria. Igual a ema, a sariema, o viado, esses bichos do campo, eles eram do desenvolvimento mais do tempo da queimada, então que vem muito broto novo, né? Aquela coisa mais mole, então os bichos sobrevivem. Hoje em dia, às vezes, os bichos até adoecem, ficam num capim seco, eles não conseguem comer, né? Achar uma flor, um passarinho. Ah, igual os fiotes da ema, os fiotes da sariema. Eles alimentam de flor, aquelas flores novas, cafanhão, essas coisas assim. Então hoje em dia, como não queima mais, fica aquela paçoca, né? Então não tem nem como os fiotes sair para achar um alimento, né? Então, tipo assim, não toda a parte, uma parte menos, que tivesse menos cerrado, menos ave, eles tinham que fazer um pequeno acerto e fazer uma queimada para que os bichos sobrevivessem mais tranquilo, né? Os bichos ficarem mais à vontade. Assim, né? Fabricando os instrumentos, e a gente tem esse trio, né, que é o piquezeiro, que sempre pinta uns trabalhos pra gente, né? Então, se eu não estiver andando pelo mundo, eu tô lá na minha casa, debaixo de um pé de manga, fabricando essas rabecas e cortando rabo de cavalo para poqui, que é o arco, de forma que lá na minha região, quando algum cavalo tá com o rabo cortado, às vezes nem foi eu, mas lá, com essas acusas que foi, né, pra fazer rabeca. Essa madeira aqui é cedro, tem 80 anos. Então, a madeira, quando fica mais velha, fica mais melhor pra som. O cedro já acabou há muito tempo, né, às vezes é difícil a gente encontrar uma tábua de cedro, mas ainda consegue. A viola é bonita, mas cada tocador tem um toque diferente dentro dela que chama mais atenção. Então, é um dos instrumentos. Eu acho que a viola veio junto com o homem, que foi o instrumento mais simples que nós existe. É como eu contei. Você põe um cano de bambu, arranca uma tirinha, ela dá um sonzinho. Já começa um tipo de viola. A viola, gente, o segredo da viola é infinito. Ele não tem fim.
É não tem fim o segredo da viola. E uns tocam numa afinação, outros já não tocam, outros já tocam em outra afinação, e ele já vai um segredo. A posição de tocar, uns tocam com uma posição, outros já não aceitam aquela não, eu quero tocar em tal posição, que assim, assim. Outra coisa também é o caso de fabricação, como eu sou fabricante da viola, é um segredo que se não fosse uma coisa de segredo, uma coisa difícil, o que é difícil é segredo, né? Depende do segredo. Todo mundo era violeiro, todo mundo sabia fazer. Então a gente está meio contrariado, ali, você pega aquele instrumento e vai mexendo com ela ali, fazendo uma musguinha, ali com um pouco você distraiu aquilo. Então eu constro que o instrumento é um amigo, o instrumento é uma ferramenta e um amigo do dono. A viola, como ele estava falando, ela é infinita, porque a pessoa vai, afina as cordas da viola, começa a mexer, escuta um passarinho desse cantar aí, ele vai tentar remedar ele. Aí por aí ele aprende, igual o Roberto aqui. Para que um toque mais bonito que a araponga? Ela é um passarinho, não é? Ela é um passarinho. Ela é um pássaro. Eu acho que nós estamos vivendo um momento na viola fantástico. Muitos jovens, muitos, impressionante. Todo lugar que você vai, do Brasil, tem jovens interessados. E mesmo pessoas que tocam outro instrumento, violão, guitarra também, procurando conhecer a viola, tocar a viola. E luthiers, a gente chama luthiers os artesões que constroem o instrumento. Fabricando mais montes e montes de viola por encomendas. Quer dizer, nós estamos vivendo um momento muito importante para a viola no nosso país. Diz que é para tocar a viola por parte. Quer dizer, tocar a viola do modo atravessado. Faz um modo atravessado aí, Roberto. Vocês têm que fazer assim. Vocês vão de noitão, mão grudada, para uma igrejinha dessa do interior, assim, bem longe, que sabe que por lá já morou ou tocou um violeiro bom danado. Vai sozinho de tudo. Quer dizer, leve a sua violinha e vai, e vai, e vai. De noitão, tudo escuro, larga a violinha ali numa moita e se achegue na igreja. Nessas igrejas do interior tem sempre uns buracos na parede que é modo do povo que fica lá dentro respirar, não é mesmo? Então você soca o braço lá dentro, soca, e começa a gritar alto. O nome do outro violeiro o quê? Pra tocar daquele modo, só mesmo tendo feito pacto com o... Codalo, tinhoso, cão, o cujo. E grita, grita, não tá? Grita, grita. Você vai sentir uma mão te agarrar lá dentro. Uma mão peluda, com as unhas compridas, vai puxar vocês pra dentro, sem sua força pra fora. Puxa pra dentro, mais força pra fora. Puxa pra dentro, mais força pra fora. Ai, ai, ai. Quando vocês sentirem que a sua mão tá bem dentro da mão do Otávio, vocês vão ver que ele vai esmigalhar seus dedos, quebrar a mesa em mil pedacinhos. Então vocês puxam de uma vez. Ah, moço. Vocês vão ver seus dedos esmigalhados, os talhos, os pelos dentro dos talhos, o sangue. Ai, ai, ai. Mas não esmorece, não. Olha pra sua violinha ali na moita. Ela vai estar respirando. O bojo enchendo e desvaziando. O bojo enchendo e desvaziando. Então vai em direção à viola. A bicha vai estar ali. Você vai em direção a ela, vai aparecer um cachorro, um cão, bitelo, preto, grande, bonito. Vai tentar pegar vocês. Vocês pulam de um lado, negacia, pula, negacia, remorteia. O cão não pode encostar em vocês e nem vocês triscar nele. Pula, negacia, remorteia, vai, vai, vai. Que se vocês conseguirem chegar na viola sem ter triscado no cão e sem o cão ter encostado em vocês, é só começar a pontear a bicha, mesmo com os dedos tudo esmigalhado, que os toques de viola já vão estar tudo morando dentro dos seus dedos. Ha? É uma ciência muito, muito fina. Nós estamos ali pedindo perdão pelas almas que ela se perdeu, ou qualquer coisa, fez alguma coisa ruim aqui na terra. E a gente rezando para ela, rezando Pai Nosso como nós rezamos, é o intuito da gente, o intuito é salvar aquela alma. Tirar da penitência e levar para Deus, salvar a alma.
O cemitério representa uma aglomeração de almas. Aquelas que estão ali é aquelas especializadas, para que Deus tenha piedade daquelas almas e leva ela para o reino da glória, para a salvação delas. A fé cura, né? E essa fé a gente tem muito em Deus, a gente é muito ligado a Deus. Tem muitas coisas que a gente sabe e não pode contar, porque a gente vê e a gente sabe, tem certeza disso. Eu me banho daqui, não te banhar de lá. Ora, aí, eu subo nessa cachoeira maravilhosa, por esse momento sagrado. A gente tá aqui te reverenciando esse festival. Que bota a cultura popular lá em cima, que tem respeito pelo fundamento deste país. Oh, mamãe, eu queria me banhar. Oh, mamãe, eu queria me banhar. Ora, iê, Oxum e Axé pra todos. Então, a sambada de coco que a gente faz em casa tem esse contexto. Primeiro, a gente tem autoestima em ser do santo. A gente junta a Mãe Preta, todas as Mães Pretas. A gente junta o povo da Jurema Sagrada. A gente junta o povo do Candomblé para ter autoestima em ser do santo e para legitimar a cultura popular como espaço. Os terreiros são espaço de criação da cultura popular. O maracatu nasceu dentro de um terreiro de Candomblé. Então, por essas e outras, ele não podia deixar de pertencer, né? Até porque todos os componentes do maracatu faziam parte da religião. E tem esse vínculo, que é esse vínculo da Calunga, que é onde a gente oferece, faz as oferendas e pede proteção para o grupo, é quem nos guia, é quem nos protege. Então vem essa ligação toda. Hoje um pouco afastada, porque tem muitos maracatus aí que não sabem nem o que é isso. É um grupo de esquina, um grupo percussivo, mas tem o nome maracatu. Mas os que são tradicionais mesmo, ele tem que ter esse vínculo com a religiosidade. Porque se ele não tiver, ele não é um maracatu nação. Você pode ser de qualquer religião, agora você tem que respeitar tantas outras existem. Você não pode. Então é o que a gente procura fazer, é não de respeitar a religião de cada um. Você vê que tem maracatu, que é do lado do Nagô, e tem maracatu também, que é de tradição de Jurema. Tá certo? Mesmo sem ser os maracatus rurais, porque o maracatu rurais é tradicionalmente de Jurema. É aquele que nasceu dentro da cana, do canavial, não tem nada a ver com o maracatu de baque virado nação. Mas tem maracatus nação, hoje, que são de tradição de Jurema. O aprendizado nosso é todo oral. Ou você convive ou não convive. Também não aprende. Escravos, nasci aqui, dei traz a semente pra mim e pra tu. E baque virado, tambor de barrica, os primeiros passos do maracatu. Mas chega os escravos, nasci aqui, dei traz a semente pra mim e pra tu. E baque virado, tambor de barrica, os primeiros passos do maracatu. É maracatu, tem tambor de barriga e de macaíba para completar. Que é bonito, é o mais antigo, pra os de hoje em dia sem comparação. Se vem do escravo e de luz e de casa, então nasce desta sua tradição. Mas chega os escravos, nasce a vida e traz a semente pra mim e pra tu. E tá aqui virado o tambor de barriga, os cabelos I'm not afraid.
Que agora chegou a hora de nós todos despedir, de nós todos despedir. E agora chegou a hora de apartar o cravo da rosa, de apartar o cravo da rosa, apartar este folião desta folia formosa, dessa folia formosa. E vamos dar a despedida como os três em Belém, como os três em Belém. Que nós vamos todos dirigir, cheguemos na causa ao bem. Saí da água, a onça, encontrei com a onça, ela atuou em cima de mim, aí eu bati nela, derrubei. Quando eu vou passando, ela atuou em cima de mim, jogando baba em mim, aí eu falei, é muito desaforo.
Porque as onças antigamente, então, as onças respeitavam a gente. Agora não respeito ninguém, né? Eu me tinha tapa, derrubei, porque eu sou bato em onça de tapa de pé. Não culpa de nada. E essa que está na pita aí foi isso, senhor. Está nessa pita aí. Vocês podem procurar que está tudo gravado na pita.